Eles ligam para a residência e faz a pergunta para a vítima: você efetuou alguma compra com seu cartão de crédito? A vítima fala não. A partir desse momento que inicia o golpe, aí eles falam: então vamos pedir um cidadão de moto deslocar até a sua residência para pegar o cartão de crédito, porque eu estou falando de uma agência bancária e seu cartão foi clonado. A pessoa, né, tentando resolver a situação para ela não ser lesionada, ela acaba acreditando e esse cidadão de moto, que ainda não foi identificado, vai até a residência, pega o cartão e ela entregou o cartão para o infrator cometer vários ilícitos, ou seja, compra com o cartão de crédito da vítima. É assim que está sucedendo. Agora, é interessante a pessoa, se acontecer isso, ligar para a Polícia Militar, né? Não é o caso de registrar a ocorrência, mas para a gente estar monitorando esses casos. Ainda, graças a Deus, não aconteceu aqui em Andradas. A vítima foi bem esperta, ela não caiu no golpe, mas ela teve a iniciativa de ligar para a PM. Então, eu aproveitando a audiência da TV, para orientar a população quanto a essa providência, esses cuidados.